Olá, tudo bem com você? Há quanto tempo, não? Há quanto tempo eu me refiro no sentido de que o nosso formato teve por 3 semanas, por 3 programas, de ficar suspenso por conta de outro conteúdo que entrou. Nós falamos de superproteção, nós falamos daquela outra palestra sobre limites, e aí as perguntas se acumularam, então hoje a gente retoma as perguntas. Vamos falar da pergunta da Patrícia, que eu já tinha anunciado para vocês, que diz o seguinte: boa tarde, doutora, eu quero lhe falar sobre o meu filho Vinícius, de 11 anos. Gostaria de saber sua opinião sobre castigo na educação dos filhos. Não coloco muito meus filhos de castigo, mas às vezes tenho a impressão que conversar somente não está adiantando. Por exemplo, conversei com meu filho sobre estar gastando dinheiro no colégio com chocolates e balas, porque é muito caro e não ajuda em nada na alimentação. Ele simplesmente finge que não falei nada e compra o que quer. Dei a opção de outra alimentação nos dias que fica no colégio, mas ainda assim continua comprando coisas que são caras e não alimentam em nada. Como ensinar aos filhos que há consequências quando não obedecem os pais? Conversamos muito com ele, mas não gostaria de banalizar nossos combinados porque não foram seguidos por ele. Mas como? O castigo não me parece muito eficaz. Mas o que sugere? Desde já ela agradece, querida Joana, que é assim que ela se refere. Então, Patrícia, seu filho tem 11 anos, não é? É muito diferente poder falar sobre castigo já para uma criança de 11 anos e para crianças muito menores. As crianças muito menores, a gente tem um outro escopo de orientação. Em relação ao seu filho, por já ter 11 anos, eu fico pensando na questão dos limites, que é uma questão muito importante para que a disciplina possa se pautar na relação dos pares que ele vai fazendo, sobretudo os pares de dentro de casa, né? Que são pai, mãe e irmãos. Então, veja bem, você me pergunta como fazer, né? Seu filho sabe, você e seu marido já colocaram um limite, mas ele não está seguindo. Eu acredito, Patrícia, que ele está sentindo que esses limites colocados estão frágeis, estão lábeis, estão pouco ou nada consistentes, à medida em que ele faz, tem uma conversa, ele repete e tem uma conversa onde efetivamente essa conversa não se mostrou educativa para que ele possa perceber que a repetição do ato inadequado, uma vez que já foi combinado, não deverá continuar. Castigo físico, nem pensar, porque no castigo físico, primeiro pela idade, não é? Segundo porque o castigo físico vai liberá-lo de poder fazer de novo, uma vez que ele já pagou o mal feito, né? Então, não ao castigo físico. E outra coisa, ele poderá adiar, não fazer temporariamente, mas o que ele tem que compreender é o porquê ele não deve fazer efetivamente. Você disse assim, que ele sabe que não agrega nada na alimentação propriamente dita e que é muito caro no colégio. Então veja, o fato de ser muito caro no colégio, isso não é um limite propriamente, é um limite frágil, porque de todo modo ele tem dinheiro que alcança o preço que o colégio vende. Então é assim, é eu e seu pai, sou eu e seu pai que não queremos que você coma no colégio essa situação, essas guloseimas, porque elas não fazem parte da dieta, do horário que você tem que se alimentar propriamente. Você entendeu, filho? Você entendeu, Vinícius? É assim que deve ser. Nós não queremos. Consequentemente, você vai ter que administrar, você, o Vinícius, né, o lanche de um modo adequado, como nós estamos dizendo que tem que ser. E além disso, Patrícia, você não deve municiá-lo de um dinheiro a tal ponto dele poder ficar tão à vontade de comprar o que ele quer, e sim o que ele precisa, né? Então, nessa colocação de limites, nessa efetivação de ensinar a se disciplinar, algumas coisas precisam ficar combinadas de um modo muito claro. Você deve ter essa clareza
não se reportando a ele aos gritos, batendo, em momentos de raiva. Momentos de raiva são traiçoeiros, porque lhe tira do nível de poder falar com ele com a coerência que o momento requer, não é? Então, tem crianças que falam com os pais só quando esses pais estão estressados. Por quê? Por conta do estresse, os pais vão aceitar o que a criança está pedindo. Então, veja, já é um manejo de quem é inteligente, de quem já percebeu que vai ganhar com isso. Então, Patrícia, seja firme, olhe nos olhos do seu filho, fale de uma maneira linear, para que ele perceba a sua seriedade, o seu comprometimento com a educação dele. Jamais faça uma ameaça que você não possa cumprir. Certa vez eu atendi um casal que eles iam para o restaurante e no movimento do carro e tal, houve um desacerto entre eles e o pai disse: "Você não vai almoçar". Esse tipo de ameaça é inócua, né? Porque se você está no restaurante para comer, ele não ir almoçar, é uma humilhação. Além do que, afeta uma necessidade básica, que é o alimentar-se, né? Então, muito cuidado, só faça ameaça na qual você possa efetivamente cumpri-la. Então, o castigo precisa ter também uma dimensão compatível com o ato inadequado da criança, não é? Então, por exemplo, assim, eu vou tirar coisas dele. Depende de que coisas são, de que número de que coisas são e por quanto tempo você vai tirar essa coisa. Porque tanto a criança pequena, quanto o púber, quanto o adolescente se ocupa de alguma maneira com outras coisas. O adolescente se ocupa com o próprio corpo, né? E a criança também, além de se preocupar com o próprio corpo, ela encontra em qualquer objeto uma maneira dela se ocupar, de modo que esse castigo fica inócuo, né? Então o castigo tem que ser 1 minuto por ano de idade, porque a criança tem que refletir de um modo imediato. Então jamais diga: quando seu pai chegar à noite você vai ver. Naquele momento você é a figura de autoridade. Então você toma ação. Eu sei que você não perguntou a respeito disso exatamente, mas eu estou ampliando um pouco mais a minha resposta, para que de alguma maneira possa fazer sentido dentro das coisas que você vai vivendo. Tá certo? Aliás, tanto para a Patrícia quanto para outros pais, para outras mães que eventualmente estejam nos assistindo, nós temos o tema limites, disciplina, indisciplina, na palestra que faz parte do nosso portfólio, Limites, a Arte de Saber Frustrar. Então, se você tem curiosidade a respeito desse conteúdo, fale sobre nós na escola do seu filho. Se você é professora também, possa também ter curiosidade para poder adequar a sua ação, né, de dar limites junto aos seus alunos. Faça contato conosco, tá? E mais, não se esqueça de assinar o nosso canal. Obrigada.